Muito boa tarde. Tenho um grande prazer em recebê-los aqui ao final de uma reunião que eu soube foi uma reunião muito estudiosa, com debates, com apresentação de diagnósticos da área de atuação de cada um, dos respectivos postos, e também com a delimitação de algumas linhas prioritárias de atuação. Eu quero cumprimentá-los, agradecer muito a presença de todos aqui e lembrar que essa reunião, em primeiro lugar, é a primeira reunião desse gênero. E o fato de termos hoje essa reunião ter acontecido, ela resultou de um encontro no mês de abril, se não me engano, uma reunião com o ministro da Defesa, o ministro da Segurança, o ministro da Justiça, ministro da Polícia Federal, o diretor-geral da Polícia Federal. Nós tivemos um encontro em que se decidiu a realização desta reunião, que é a primeira e seguramente não será a última, porque a ideia de que o combate à criminalidade transnacional é uma exigência do combate ao crime, à manutenção da segurança no nosso país. A política de segurança pública necessariamente envolve uma dimensão internacional. Isso é algo que está assente no senso comum. Todos sabem de como o tráfico de drogas, tráfico de armas, contrabando de diferentes espécies são nocivos à vida do país, à vida das famílias. E todos sabem também que há redes criminosas que são transnacionais, operam não apenas no Brasil, mas têm correspondentes em países vizinhos. Redes cada vez mais complexas, cada vez com acesso a meios sofisticados de comunicação, infiltradas em muitos organismos governamentais, e é absolutamente indispensável, assim como nós temos a consciência de que é preciso que haja no Brasil, internamente, uma boa articulação entre todos os órgãos encarregados da defesa e da segurança, é preciso também buscar uma articulação com as forças congêneres, as instituições congêneres nos países vizinhos, de tal modo, inclusive, a racionalizar o trabalho. Uma ação, e creio que esse foi um ponto levantado na reunião de hoje, quando se desmantela uma rede criminosa, como se frustra uma operação criminosa num país vizinho, o caso, por exemplo, da erradicação da maconha, da enorme plantação de maconha no Paraguai, isso redunda em benefício nosso, até mesmo do ponto de vista material, financeiro. De modo que a busca dessa articulação com as forças encarregadas da segurança e defesa dos países vizinhos é um complemento indispensável à nossa atuação no Brasil. E é claro que essa articulação se faz de Estado a Estado, através do Ministério de Relações Exteriores. É por isso, inclusive, que eu determinei a criação em todas as nossas embaixadas na América do Sul de um setor encarregado de segurança e defesa, vocacionado especificamente para isso. E a presença dos adidos é absolutamente fundamental. Eu tenho tido, nas visitas que faço, contato com muitos adidos e tenho recolhido depoimentos de embaixadores sobre o grau de entrosamento que já se verifica nesses postos. Mas é o que é preciso que nós aprimoremos, que nós intensifiquemos. Não é uma novidade a busca de articulação com países vizinhos. Já desde quando o ministro Serra assumiu, realizou uma reunião de segurança de combate a crimes transnacionais no Cone Sul, e a partir daí começamos a fazer reuniões bilaterais com todos os nossos vizinhos, com exceção até agora da Venezuela. Mas já há uma resposta por parte do ministro da Defesa venezuelano, depois de um ano de silêncio, atendendo uma solicitação
do então ministro da Defesa, Raul Juliman, já respondeu positivamente para que nós possamos fazer também com a Venezuela um exercício dessa natureza. Uma coisa são os problemas políticos, as divergências, outra coisa é a necessidade imperiosa de termos também com a Venezuela o maior grau de articulação possível. Da nossa parte, não temos nenhuma reserva quanto a isso. Eu gostaria que o embaixador Simas pudesse fazer um resumo das conclusões que, segundo eu soube, se organizam em torno de três eixos. O primeiro é o eixo da capacitação e cooperação com as instituições voltadas para esse tema nos países vizinhos. Como podemos cooperar para melhorar o nível de capacitação, treinamento, contato com as tecnologias das quais nós já dispomos. O segundo tema, o segundo eixo é financiamento. Todos nós sabemos, nos nossos ministérios, onde nós trabalhamos, como os tempos estão difíceis hoje, com os contingenciamentos, as restrições fiscais graves que estamos enfrentando. O Itamaraty também, né, Fernando? Enormemente. Mas temos que buscar formas de maximizar um pouco os recursos que temos e, sobretudo, vermos se é possível, em organismos internacionais, nós, que sejam isentos, que não queiram ter uma ação intrusiva aqui no nosso país, nem nos países vizinhos, como organismos como o Banco Interamericano, como Nações Unidas, se é possível localizarmos algumas também fontes de recursos para implementarmos algumas ações precisas. Né? E o terceiro vetor da ação é o vetor da, como você falou, Fernando, do uso de novas tecnologias. Sei que o nosso CISFRON, infelizmente, em razão da descontinuidade das dotações orçamentárias, ainda está muito aquém, muito longe daquilo que seria necessário. Mas, enfim, vamos ver o que é possível se fazer também para mobilizarmos tecnologias, porque a ideia de que o controle das fronteiras, que é o terceiro item de preocupações revelado nessa reunião, ela não pode se fazer com homens e mulheres um atrás do outro ao longo dessa enorme fronteira que nós temos. Né? Além dos planos operacionais para maximizar a ação nos pontos nevrálgicos da fronteira, podemos, com recurso a tecnologias novas, multiplicar a nossa presença para implementarmos esse terceiro eixo de preocupações, que é o controle mais efetivo das nossas fronteiras. Mas eu passaria a palavra ao embaixador Fernando Simas para que ele pudesse nos transmitir a todos um resumo das conclusões desse encontro. Obrigado, ministro. Em primeiro lugar, com a vênia de Vossa Excelência, eu queria novamente registrar o nosso profundo agradecimento do Ministério das Relações Exteriores pela riqueza das contribuições recebidas e pela natureza franca e muito objetiva e prática e concreta da discussão havida ao longo do dia de hoje e das recomendações que foram formuladas. Fica patente, como nós havíamos antevisto na reunião de abril com os ministros das pastas, que o senhor mencionou, a necessidade e o benefício que resultaria deste exercício de articulação, tanto em termos da formulação de um diagnóstico, como está registrado nos subsídios enviados por cada posto, mas também na apresentação de propostas efetivas de atuação futura. Justamente a primeira sugestão
que nós deixamos aqui registrada, é a conveniência de pensar numa forma de que este exercício seja permanente. É claro que vamos debater com todos de que forma fazê-lo no futuro, com que periodicidade, mas no âmbito de cada uma das unidades e cada uma das embaixadas, já há total disposição de parte do Itamaraty de promover esse estreitamento e essa coordenação que tantos benefícios pode trazer para a defesa das nossas fronteiras e a prevenção dos ilícitos nesse anel com os nossos países vizinhos. O segundo ponto é a definição de um portfólio estruturado de cursos e de oportunidades de cooperação técnica que seja adaptado às necessidades de cada país, que seja também oferecido em função de interesses específicos brasileiros em relação a esse país e tratar de encontrar formas de oferecer cursos ou de oferecer instrutores para atuação diretamente nos países vizinhos e o melhor modo de financiar esses esforços também. Terceiro ponto, a intensificação na designação de oficiais de ligação que atuem diretamente dentro de órgãos congêneres nos países vizinhos. Já há algumas experiências que têm sido positivas. Foi examinado o caso do Paraguai, por exemplo, e eu acho que certamente outras podem ser desenvolvidas. Em seguida, a divulgação do Centro de Cooperação Policial Internacional no Rio de Janeiro, de certa forma, procurar um pouco uma atração de policiais de outros países para esse modelo de cooperação com o Brasil. Depois, o emprego de novas tecnologias e plataformas para o combate ao crime organizado e procurar também compartilhar conhecimentos e a experiência brasileira no uso dessas novas tecnologias com os países vizinhos. Procurar examinar junto a cada um dos ministérios, pastas e agências a possibilidade da criação de uma rubrica específica nos orçamentos desses órgãos para ações que sejam voltadas aos países da América do Sul. E fomentar a coordenação com as embaixadas de outros países nas capitais da América do Sul, na medida em que há outros países que têm atuação intensa, como nós vimos aqui, também na defesa de seus interesses, há atores, inclusive extra-regionais, que têm presença muito marcada, e essa coordenação com as embaixadas locais também pode ser útil, inclusive em relação ao próximo ponto, que é, eventualmente, o desenvolvimento de projetos trilaterais que se beneficiem da expertise, dos recursos humanos brasileiros, trazendo financiamento específico. Caso já existe alguma atuação dessa natureza, por exemplo, tanto com o sistema das Nações Unidas, quanto com a União Europeia, com os Estados Unidos, com o Canadá, etc. Também nos pareceu interessante ao longo do dia, tendo em vista também que o crime afeta interesses também do setor privado brasileiro, que procuramos explorar parcerias público-privadas com instituições que estão sofrendo diretamente as consequências dessa criminalidade transfronteiriça. O caso do contrabando e do descaminho, acho que dá uma boa dimensão do que pode ser feito nesse sentido. Aumentar o número de exercícios de conjuntos aéreos, sempre tendo em conta as dificuldades que foram assinaladas em matéria dos custos envolvidos, mas procurar desenvolver estratégias para um incremento do número desses exercícios conjuntos aéreos, a exemplo da experiência levada à frente com a Colômbia. Compartilhar a metodologia do CISFRON. Sabemos que o CISFRON, como disse o ministro, ainda está aquém do seu potencial, mas a metodologia do CISFRON certamente tem interesse e atratividade para os nossos vizinhos e podemos continuar a apresentá-lo como uma plataforma em que a coordenação com o Brasil pode vir a ter benefícios no futuro. Também a utilização de novas tecnologias para melhorar o controle de fronteira, e aí se falaram do uso dos drones, dos veículos não tripulados, dos radares, etc. E, finalmente, tendo em conta esse esforço que foi feito de reuniões binacionais com cada um dos vizinhos, com a exceção da Venezuela até agora, talvez pensar no estabelecimento
ao longo da fronteira de comandos operacionais bipartidos ou tripartidos. Lembrando também, embora isso não esteja aqui entre as recomendações, que no âmbito do Mercosul há sugestões muito específicas também sobre, por exemplo, equipes conjuntas de investigação policial e de produção de provas que podem ser úteis também no âmbito da atuação do nosso aparelho legal e da justiça. São essas as recomendações, ministro. Trata-se de uma experiência nova, mas que eu acho que fica aqui o exemplo de um dia muito proveitoso de debates e de recomendações concretas que têm um impacto imediato no controle da segurança das nossas fronteiras. Muito obrigado.